A emissão de carteiras de identidade em Manaus vem se transformando em uma verdadeira saga para quem procura o serviço. As poucas emissões que vêm sendo realizadas em Manaus são usadas como ação eleitoral visando 2022, de acordo com denúncia do deputado Dermilson Chagas. O deputado afirma que o governador do Amazonas, acompanhado de sua base aliada, está utilizando mutirões de ações sociais nos bairros da periferia em Manaus para disponibilizar a emissão de RG, Registro Geral, com objetivos eleitoreiros. Ele afirma que essas ações sociais, nos bairros em geral, contam com a presença do governador e de políticos, e que, portanto, isso se configura em utilização da máquina pública em benefício próprio. O que mais deixa a gente preocupado, e estamos percebendo isso através das redes sociais, são ações programadas por alguns deputados para tirar carteira. Isso está errado, filha. A população está precisando para receber benefício, para ter um documento, para ter um direito à dignidade. E estamos vendo que secretaria comandada por deputada faz politicagem. Desde julho deste ano, o deputado Dermilson Chagas vem denunciando a falta de cédulas para a emissão de registro geral nas unidades dos PACs, pronto atendimento ao cidadão da capital. Ele passou a visitar diversos municípios e constatou que a falta do serviço é frequente no interior do estado, obrigando os cidadãos a procurarem os PACs da capital. Hoje, tudo está digital. E as pessoas precisam fazer Bolsa Família, o BPC, precisam de outros benefícios como auxílio maternidade, até para o seguro defesa dos pescadores. É exemplo de Borba, só vai 50 carteiras a cada dois meses. Muito pouco para a demanda, que é muito grande lá. Mas todos os municípios estão assim. As poucas unidades que ainda funcionam em Manaus também não oferecem o serviço. E quando o fazem, é de forma limitada, disponibilizando uma média de 20 a 50 senhas por dia. O deputado Dermilson Chagas criticou também a falta de planejamento do governo do Amazonas na promoção das políticas públicas e que refletem diretamente no trabalho que é mal executado pelas secretarias, fundações e outros órgãos ligados ao executivo estadual. O interior todo precisa desse documento, Manaus precisa desse documento. As pessoas se direcionam com o PAC pensando que vão ser atendidas. Chega lá, é 20, é 10, 50 carteiras a cada dois meses para o interior. Olha, só é uma cédula de identidade. É pouca coisa. Imagina como é que está a administração do estado. Se no pouco falta, imagina no muito. É isso que nós estamos percebendo no interior. Um abandono, um desleixo, algo desumano. Né? Porque nunca vi isso na minha vida. Faltar cédula e carteira de identidade para dar dignidade para essas pessoas.